Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês que estão me assistindo. Eu decidi gravar esse vídeo aqui com o intuito de auxiliar quem tem dúvidas sobre essa ferramenta, essa furadeira 650 watts da marca Works. É uma furadeira que a gente vende na nossa loja e ela tem um custo-benefício que me faz abrir os olhos para essa marca hoje em dia. A gente é comprador dessa marca. Essa marca é do grupo Positec, a mesma fabricante que fabrica para Caterpillar, que fabrica para Vesco ou Esco, do jeito que vocês quiserem preferirem. Essa marca, ela, na minha opinião, é uma das potências hoje aí em custo-benefício. Por que eu falo isso? Porque é uma máquina bonita, é uma máquina robusta, leve, portátil e barata. Então isso faz toda a diferença. Ela tem 1 ano de garantia, ela tem multifunção, ela fura, parafusa, ela tem um design ergonômico, ela tem uma boa pegada. Esse cabo dela aqui é um recipiente para botar broca. Então me surpreendeu. Essa ferramenta ela me surpreendeu. Essas daqui são as especificações técnicas delas, da máquina. Ela vem com um cabo, uma empunhadura, uma chave, que por sinal não é uma chave pequena. Vem um guia para profundidade, que é metálico, isso faz toda a diferença. Ela pega a broca até 13 milímetros. Ela fura aço, madeira, alvenaria. Tem 1,69 kg, 1,600 gramas. Eu vou estar abrindo ela para vocês verem. Essa máquina aqui, na minha opinião, humilde opinião, que eu não sou técnico, mas na minha opinião, ela bate de frente com a Makita, bate de frente com a Bosch, bate de frente com a DeWalt. Pra mim não perde nada não, tá? Então ela vem desse jeito aqui na caixa. Esse guia aqui tem muitas ferramentas de primeira linha aí que não vem com esse guia aqui, ó, metálico. A empunhadura dela aparentemente parece que é um alumínio, mas não é não é um alumínio não, mas é um plástico. Eu não diria um plástico, eu diria um ABS bem denso, robusto. Essa empunhadura aqui certamente ela serviria para uma máquina aí de um rompedor grande aí, sem sombra de dúvidas. Tem muito rompedor grande que não vem com uma empunhadura tão boa assim. Aqui é o recipiente, você consegue desenroscar. Eu tô gravando com uma mão só, eu não vou conseguir, mas você consegue desenroscar aqui e botar broca. Ela vem o manual, por sinal a gente não lê, o certificado de garantia, que esse certificado aqui nada mais é do que um certificado simples para você, enfim. E essa é a máquina, ela vem desse jeito aqui. Eu tô abrindo a caixa agora para vocês, porque a gente é revendedor dessa marca aqui. E essa marca aqui eu vou expor o preço dela para vocês na nossa loja. Na nossa loja ela está custando R$ 2,99 hoje na promoção. Essa daqui é a chave do mandril dela. Ela é uma ferramenta muito ergonômica. Ó, aqui parece que é emborrachado. Ó, e realmente é emborrachado. Não é uma borracha muito molenga, mas é uma borracha tipo assim, atrelada ao corpo da ferramenta. Ó, ela é toda em micro bolinhas que ajuda você a segurar para você não escorregar a mão. O cabo dela é um cabo bom, não é um cabo de má qualidade, é um cabo muito bom. E o acabamento dessa marca aqui, por que eu tô falando de novo nessa marca? Eu não tô sendo patrocinado, não tô sendo nada. A gente revende essa marca. Então por que eu tô falando que essa marca aqui é similar à Makita, Bosch, DeWalt? Porque o acabamento dela, eu vendo Bosch ali, eu vendo Bosch, porque o acabamento dessa marca aqui, dessa máquina aqui, não dessa máquina, a Serra Mármore também, que tem um videozinho da Serra Mármore, o acabamento dela é superior. Sim, o acabamento dessa marca aqui é superior. Eu sou muito fã da Makita, mas o acabamento dessa máquina aqui é superior à Bosch.
Para mim se iguala muito ao acabamento da Makita. Eu gosto muito do acabamento da Makita, principalmente aquela furadeira que tem aquela parte em alumínio aqui, que eu esqueci o código dela agora. Mas eu gosto muito. Então é uma máquina de acabamento muito superior. Aqui, esse slogan dela é atrelado à máquina. Então você não tem problema daquele plásticozinho, daquele adesivo descolar. Não é uma máquina de entrada, é uma máquina de uso profissional. Logicamente que tem suas limitações dentro do uso dela. Aqui já é um adesivo colado, mas você vê que você tem altos relevos aqui que protegem o adesivo. Então, enfim, é uma máquina show de bola. Todos os parafusos dela são pintados em Phillips. Isso ajuda muito, porque às vezes você não tem dinheiro para contratar um técnico e você vai lá e você mesmo substitui seu carvão. Logicamente que depois que a garantia acabar. Ela é martelete furadeira. Martelete furadeira. Tem um alto reverso aqui em cima. Deixa eu focar aqui. Tem uma bolha de nível aqui que dificilmente, para ser sincero com você, eu nunca vi em ferramenta nenhuma. Essa daqui é a vista de cima dela. Vista lateral. Eu gosto muito desse estilo aqui de chave seletora, assim, de botão. Eu não gosto muito daquelas que vai aqui do lado assim, não. Pra mim não é muito legal. Algumas, se eu não me engano, Stanley, se eu não me engano, ou a Black & Decker, essas marcas assim, são assim. E as profissionais são desse jeito aqui. Ela tem um botão que trava aqui, para você continuar furando. Mandril metálico, de muito boa qualidade. Não é o mais top de linha do mercado, porém é um mandril bom. Isso daí eu tenho certeza que isso daí é uma coisa que dura. É uma bela ferramenta, pelo preço dela, R$ 299. Lógico que vocês vão encontrar preços melhores na internet, mas pelo preço dela aí que está correndo aí, abaixo de R$ 350, eu acho que é muito válido uma ferramenta dessa daqui para você ter na sua casa, para você trabalhar, para você fazer seus serviços profissional, robista, industrial, uso moderado. Eu acho que essa ferramenta aqui é uma boa pegada.